Obrigado, meu jovem. Certinho. É mesmo. Amos, tem certeza que estava olhando? Palavra de um mentiroso. Já sabe que não irá aprender até ficar concentrado na mesa. Eu arrisco. Oh, é preciso usar isso? Melhora o jogo. Quando encontrar um produto que melhore a sua aparência, use-o. Citação de Butler? Lady Bird. Agora, bola 6, caçapa lateral. Eu quero vê-la, tigra. Devo estar numa grande forma. Não digo nada. Agora é você. Eu sei. Eu sei. Não vá rasgar o pano. Você rasgou o meu. Como é que uma garota como você terminou num lugar como este? Influência paterna. Acho que ele queria um menino. Papai devia ser maluco. Um milhão de desculpas, madame. Oh, não deve ser bom. Um detetive Tilson telefonou o senhor procurando. E onde? No Clube Nova. Urgente. Deixe a luz acesa na janela. Eu voltarei. Profundamente sentido, madame. Bem-vindo ao clube. Só fui buscar o carro. O carro do Sr. Beldon, ele é muito bom de conjeta. Eu entrei, trouxe-o para a frente e foi só. E você não viu aquele cadáver quando entrou? Estaciono milhares de carros por noite, capitão, e nunca olho para trás. Claro, pode ir agora. Obrigado. Já temos o dono do carro ali. Falemos com ele. Podemos ir, mas é um tipo muito nervoso. Sr. Beldon, capitão Burke. Capitão, antes de dizer algo, um minuto, por favor. Tudo o que tem a fazer é olhar. Isso não lhe diz nada. Examine cartões de crédito, todos os que existem. Sou membro de todos. Elks, Rotary, Clube dos Vendedores. Nomeie e eu sou sócio. Qual o seu ponto, Sr. Beldon? Respeitabilidade. Pode alguém ser mais respeitado que isso? Sr. Beldon, conversaremos melhor se ficar calmo. Mas como? É loucura tudo isso. Fique à vontade, Sr. Beldon. Sim, mas um homem honesto, responsável, encontrará alguém morto em seu carro. E depois eu nunca vi essa moça antes e nem sei quem ela é. É, era. O senhor está exagerando. Se não tem culpa, não tem com que se preocupar. Uma vez em 32 anos, minha esposa foi visitar a netinha em St. Paul. Ela merece. Então, ele sente-se em liberdade. Nada a fazer além de uma grande noite na cidade com sua secretária. Sabe de uma coisa? Nós nem sequer sabíamos do que conversar. Está bem, Sr. Beldon, é só por enquanto. Chamá-lo-emos se for necessário. 32 anos.